Pessoal, tá escutando esse barulho? Uma vibração, um tensionador tremendo, vindo da correia de acessório esse barulho. Eu vou mostrar pra vocês o que pode estar acontecendo aí com o seu carro. Pessoal, removemos aqui o alternador do carro e eu vou mostrar pra vocês o defeito, que é a polia de roda livre do alternador. Todos os carros mais novos já estão vindo com essa polia. Eu tô com uma polia de roda livre aqui da Cobra e aqui tem um manualzinho, ó, que legal, mostrando pra vocês como detectar o defeito, se essa polia está estragada ou não. Olha aqui no lugar, pessoal, tô encaixando a ferramenta, ó, a polia não vira nem para um lado nem para o outro. Eu testei lá no lugar, por isso que eu descobri o defeito, ó, tá vendo? Ela tá travada, não vira. Eu vou mostrar aqui pra vocês na polia, ó. Olha só, tanto a parte de fora quanto a parte de dentro vira para um lado e não vira para o outro. Então aqui tá no manual, ó, se você pegar a polia, virar ela sentido anti-horário, travando a parte do meio, tá certo. Se ela tiver travada pros dois lados, tá errado. Se ela estiver virando para o outro lado, horário, ela também está errada. Então fica a dica, se você tiver um carro que tá fazendo barulho, na correia de acessório tá quebrando, ou o tensionador tá fazendo barulho, você já trocou e não testou a polia do alternador, com certeza essa polia está com defeito. Fica a dica aí da Cobra pra vocês.